O Brasil, naquela época, era estável, rico, poderoso, bondoso, tranquilo, benfazejo, respeitável, honrado. Era um reflexo da grande personalidade de Dom Pedro II. Ele, quando começou a reinar, encontrou o Rio de Janeiro com umas 30 e poucas escolas. Quando terminou seu reinado, em 89, havia mais ou menos 7 mil escolas no Rio de Janeiro. E isso se deve ao grande empenho pela cultura de nosso povo, que tinha Dom Pedro II. Dom Pedro II vigiava também a política. Ele intervia não muito, nem frequentemente. A sua função era mais de fiscal da moralidade pública, fiscal da moralidade de nossos homens de governo, fiscal da moralidade de nossos governos. Ele viajava por todo o Brasil, anotava tudo o que via nos tais conhecidos caderninhos negros, com o chamado lápis fatídico, e quando alguém lhe era apresentado para algum cargo, seja político, seja na administração, seja no ensino, seja na jurisprudência, ele sabia exatamente com quem estava lidando e sabia se podia apoiá-lo ou se devia evitar que essa pessoa, por indigna, chegasse ao cargo que pleiteava. Nossa vida pública, com isso, tomou um esplendor, uma grandeza, uma beleza, como ela nunca teve, nem antes, nem depois de Dom Pedro II. Dom Pedro II foi, e ainda é hoje, por assim dizer, o grande avô de todos os brasileiros. Firmião, então, por que foi proclamada a República? Eu direi, foi um complô de uma pequena minoria. Um golpe de surpresa que não teve apoio na população, a tal ponto que o governo provisório nunca ousou cumprir, logo que foi proclamada a República, a promessa que tinha feito de fazer um plebiscito para ver se o povo apoiava. Dom Pedro II, no exílio, continuou em contato com os homens públicos brasileiros, com seus amigos aqui, continuou interessado por tudo quanto acontecia na pátria e morreu com a cabeça reclinada sobre uma almofada em que tinha terra do Brasil. Essa é a vida desse menino que nasceu aqui em 1825, cresceu aqui meio órfão, pois Dom Pedro I e sua mãe adotiva, Dona Amélia, tiveram que voltar para Portugal, mas ao mesmo tempo meio filho de toda a nação, pois todos os brasileiros o adotaram na sua minoridade. Nosso país é hoje o que ele é, nas suas fronteiras, na sua unidade política, na sua unidade cultural, na sua unidade moral, em grande parte graças a Dom Pedro II. Ele permanece como modelo, ele permanece como ideal que todos os brasileiros têm consciente ou subconscientemente na sua alma.